Olá. 40 dias de amor. 40 dias vivendo o amor. 40 dias se preocupando em não somente ouvir o amor, ouvir do amor, mas fazer com que esse amor seja vivido na prática. Esse é o nosso objetivo. E esse é o nosso objetivo não somente para os 40 dias, esse é o nosso objetivo para que a nossa vida seja pautada a partir da esfera do amor. Portanto, nós não queremos só viver 40 dias de amor, nós queremos viver uma vida de amor. Queremos viver a vida de amor e fazer com que essa vida seja uma vida prática. E hoje nós vamos conversar sobre exatamente a prática do amor, e o tema de hoje é amor abençoador, o amor que abençoa, o amor que vai além, o amor que não se limita, o amor que não se preocupa tão somente em fazer o politicamente correto. O amor que está disposto a dar um passo a mais e em direção ao próximo eu digo isso porque o apóstolo Paulo, quando escreve a sua carta ao povo em Roma, os cristãos que estão em Roma, ele diz algo que é categórico. Ele faz um alerta. Ele vai dizer que o nosso amor não pode ser fingido. A Romanos capítulo 12, verso 9: Que o amor de vocês não seja fingido. O que isso quer dizer? Quer dizer que no ato de amar, não pode haver fingimento. Ou, ah, se eu estou disposto a amar, eu preciso viver essa experiência de verdade, na verdade, não importa o que aconteça ao redor de mim, não importa o que aconteça ao ah, que está ao lado de mim. Eu quero praticar esse amor e, no ato de praticar esse amor, eu vou além. E quando digo eu vou além, eu estou me referindo a possibilidades que a gente experimenta ao longo da nossa vida. Que pode nos, nos desanimar de amar. A gente vai encontrar em nossa jornada pessoas com uma capacidade incrível de nos fazer desistir de amar. Mas o amor abençoador vai além disso. E há pelo menos quatro grandes grupos de pessoas que nós separamos aqui, mas talvez esse grupo possa ser um pouco maior. Mas nós separamos quatro tipos de pessoas que. Exemplificam bem essa atitude do amor abençoador. Existem as chamadas pessoas difíceis, pessoas imaturas, pessoas inconstantes, pessoas que são levadas de cá para lá, de lá para cá, trocam de opinião de uma forma muito rápida, são volúveis, pessoas que, que em muitos momentos testam a gente e essas pessoas são de fato difíceis de amar, mas nós somos chamados a amar essas pessoas também. Existem os exigentes e estes nunca estão satisfeitos com aquilo que é apresentado. Estes são aqueles que vivem cobrando, são aqueles que muitas vezes são egocêntricos, são aqueles que estão preocupados tão somente com aquilo que vai satisfazer a eles próprios. Terceiro grupo de pessoas são os que nos decepcionam, são aqueles que prometem mas não cumprem, são aqueles que Quebram promessas. São aqueles que, por estar tão próximos a nós, a gente não admite que isso aconteça, mas que muitas vezes vai acontecer porque são pessoas e são dotadas de uma capacidade, em alguns momentos e algumas vezes, em nos decepcionar. E o um quarto grupo de pessoas são os destrutivos, e esses são aqueles que resolveram voluntariamente machucar a gente. Fazer com que algo intencional aconteça com a gente a título de relação. Bom, como eu falei anteriormente, talvez essa lista fosse, pudesse ser um pouco maior, mas eu quero me ater a esses quatro e olhar para Jesus. Jesus foi alguém que resolveu abençoar no ato de amar. Jesus caminhou com gente difícil, gente imatura. Jesus caminhou com alguns de seus discípulos que eram inconstantes. Jesus caminhou com gente do seu meio que eram exigentes, gente que não estava satisfeito, que viram do milagre, experimentaram do milagre, mas queriam mais, queriam ver um pouquinho mais além. Jesus caminhou com gente que decepcionou ele. Basta ver a história da caminhada com os discípulos, com os apóstolos, e você vai ver que tem gente que Jesus esperava mais e esses o decepcionaram. Jesus caminhou com gente destrutiva. Gente que estava ali ao lado dele, caminhando com ele, mas preocupado tão somente em usar algum argumento para destruir Jesus. E como é que Jesus fez diante de todos esses grupos? O que é que Jesus fez diante dessas pessoas? Jesus resolveu amar. Jesus resolveu abençoar. Jesus não mediu esforços para que essas pessoas permanecessem experimentando esse amor gracioso do Pai. E o nosso desejo é que a gente também aja assim, que a gente também tenha motivação de olhar para essas pessoas, os difíceis, os exigentes, os que decepcionam, os destrutivos, e ir além, não ficar limitado a essas decisões que estão fora de nós. Nosso desejo, enquanto igreja, é que você viva nessa perspectiva do amor abençoador. Nosso desafio dessa semana é muito simples. Identificar aqueles que são difíceis, exigentes, que decepcionam e os destrutivos. E uma vez que você identificou, uma vez que nós identificamos, nosso desafio é muito simples: é dar um passo além a esses, ir adiante deles e demonstrar o amor, esse amor que nós experimentamos de Jesus. Jesus nos acolheu porque nós éramos difíceis, exigentes que decepcionamos eles, nós éramos destrutivos. E ainda assim ele resolveu nos abençoar. Que Deus te abençoe.